Olá, hoje vamos falar aqui de alguns produtos nossos, tá? O que seria aqui, ó? É a carga de RF, tá? Com a versão aqui de 100 watts, 150 watts e 250 watts, tá? Para uso contínuo, tá? Sendo que a de 250 watts aguenta até picos de 1,5 kW, tá? A resposta de frequência, tá? Ó, conectores. Nós hoje agora estamos fornecendo com conectores N e UHF, tá? De alta qualidade, ó. Aqui é a versão aqui, ó, de 150 watts, tá? Aqui é conector N, ó, como a gente pode verificar aqui. E que tem uma versão aqui, ó, de 250 watts com conector já UHF, tá? Às vezes você tem que usar adaptador aí, para quem trabalha muito com rádio, né? Rádio comunicação, né? Aí fica até... as perdas ficam maior no adaptador do que no conector em si. Tá, aqui é uma versão aqui, ó, conector HF de 150 watts, tá? Ela é um pouquinho menor, tá? Porque a potência dissipada é menor também. Vou colocar uma do lado da outra aqui pra gente observar aqui, ó. Tá, ó. Essa aqui tem uma área maior de dissipação. E para quem trabalha agora com sistemas celulares, sistemas de rádios, repetidores também, nós temos a versão aqui, ó, de UHF, para quem trabalha com rádio micro-ondas, tudo, né? Aqui é a versão aqui, ó, de 250 watts, tá? E vamos falar também aqui nossa linha aqui de divisores, tá, ó. Hoje já tem a versão, depois a gente fala mais um pouquinho aqui, ó, a versão aqui com conector N, né? De 1 para 3. Aqui de uma versão de 1 para 5, ó. Também com conector N, tá? Para quem trabalhar com sistema de divisão aí, para sistemas celulares, projeto indoor, né? É muito utilizado. Aqui a versão aqui de 1 para 4, ó. Produto blindado, robusto, tá? Feito para aguentar aqui altas potências, tá? Para uso contínuo também, tá? Aqui, ó. 1 para 3, para quem quer jogar projetos de repetidores para vários azimutes diferentes, né? Aquele ali é muito utilizado para uso externo. Para uso externo requer uma blindagem, tá? Isolamento com fita de alta fusão, aí. E tem a versão para quem trabalha com radiodifusão agora, ó, que é a versão com conector UHF, tá? Então você consegue agora simular aqui, ligar várias antenas direcionais para vários azimutes diferentes, tá? E receber um sinal aí específico de uma região, tá? Que é a versão aqui do nosso divisor aqui, ó. Para quem trabalha com radiodifusão também, essas rádios comunitárias, né? E às vezes você coloca uma antena omnidirecional, você vai radiar para o meio do mato, para um local onde não tem gente. Então com esse recurso aqui, divisores de 1 para 2, 1 para 3, você consegue focar o sinal para uma região onde, específica, onde está o povo, né? Onde está a população em si. E tem agora outros produtos de terceiros também, né? Que é linhas de divisores, tá? Para TV. Splitter, tappers, tá? Depois a gente vai conversar com você, aliás, já tem um vídeo já explicando sobre isso daqui, tá? Depois a gente vai falar também um pouquinho da nossa diferença. A diferença, né, de um divisor aqui, ó, para um divisor de TV, tá? Ambos fazem a mesma coisa, divide o sinal. Porém, esse daqui, ele é mais robusto, ele aguenta potência, tá? A dissipação de calor dele é maior, ele é mais assim... ele é bem dimensionado para altas potências, tá? Pode ver que os conectores são maiores também. Não que não seja profissional esse daqui. Esse aqui é um conector F, esse aqui é um conector N. Esse aqui aguenta mais potência. A dissipação de calor dele, a troca de calor é mais eficaz, né? Tá bom, gente? Espero que tenham gostado do nosso vídeo aqui, tá? Sempre vídeos com novos lançamentos da nossa empresa aqui. Somos uma empresa de engenharia, gerando empregos aqui no Brasil, com pesquisa e desenvolvimento próprio aqui. Um abraço aí e até a próxima aí. Boa sorte aí. Gostou? Curta nosso canal aí, tá bom, gente? Prazer poder ajudar aí. Tchau, tchau.